Francisco. Bom dia, irmã. Tudo certo pra missa da sua mãe? Tudo certo, já arrumei minha casa. Eu não gosto muito de chafurdo lá, não, mas eu não podia deixar de prestar essa homenagem pra mamãe, né? Pois eu já avisei pro pessoal da comunidade pra chegar na sua casa às 19 horas. Me diga uma coisa, vai ter algum lanchinho? Mas, rapaz, eu lá vou dar comida pra esse povo? Coisa feia, o pessoal desse aí pra casa dos outros só quer comer. Não, eu falo, é um lanchinho pra mim. Ah, aí pro senhor? Eu vou ver se tem algum pão seco lá e faço alguma coisa pro senhor comer, viu? Tá bom, então até mais tarde. Até. Zé, tu recebe o homem da detetização, ele vai vir já já. Mulher, mas hoje é a missa da tua mãe. Tu inventou de detetizar essa casa hoje. E o que que tem? E o cheiro forte não vai ser ruim pro povo, não? Esse pessoal não morre com veneno da boca da Filomena, vai morrer com veneno de barata? Irmã, eu vim antes de todos pra ajudar a organizar. Ah, seu pai já tá tudo tão organizado, ó. Tá aqui um microfone pro senhor, mas de uma caixinha de som, viu, ó. Tá bom, então. Vamos fazer. Som. Que cheiro bom é esse? É veneno de barata, seu padre. Puxa, cala a boca. É porque eu fiz uma limpeza geral aqui, fiz uma faxina grande. Aí tá bem limpinha a casa. É por isso que o cheiro tá tão agradável. Boa noite, chegamos pra mesa. Eu trouxe até meu terço, porque toda semana eu vou pro terço dos homens. Pois podem ficar à vontade. Boa noite, achou que eu não vinha? Ai, eu amo a missa. Ai, eu também não poderia perder. Ave Maria, Ave Maria. Boa noite. Eu deixei o João Leno com a mãe dele, porque ô menino espreitado não deixa nem a gente assistir a missa direito, não. Eu vim pra pedir perdão a Deus meus pecados. Mais tarde eu vou pecar de novo, porque eu vou é pro forró. Ei, me chama, Beto. Vamos começar a nossa missa. Todos de pé. Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Missa em intenção de Francileuda Pinto Rego. Reunidos para celebrar a Eucaristia, manifestamos nossa esperança na ressurreição dos mortos. O mistério pascal, que é o mistério da ressurreição, paixão e morte do Senhor, é o núcleo central da nossa fé. Gente, diabo de catinga é essa, hein? Essa casa vai estar pura barata. Nosso mundo sacerdotal, que recebemos do batismo, oferecendo nosso sacrifício intercessor pelos irmãos que partiram desta vida. Eu já tô com dor de cabeça com essa catinga. Chiquinha, presta atenção no que o padre tá falando, que é muito sério. Rezemos por todos os que já partiram. Se com ele morreremos, com ele viveremos. Neste dia, rezemos. Tô assistindo a missa. Hora de Cristo sobre a morte. Ai, meu Deus, o monstro! Eu não disse pra você que não dava certo atetizar a casa? Cala essa boca, Satanás. Meus irmãos, não vamos parar a missa por conta de uma baratinha, não é? Elas também são de Deus. Né? Eu tenho nojo de barata. Vamos continuar. Cada vez a porra cheia de imundícia. Ei, cala a boca, mulher. Sai, Satanás! Sai, Bonicão! Sai! Sai!
O senhor não disse que as baratas eram de Deus? Eu tenho horror a elas. Ai, meu Deus. Edu. Mala, Dodó, bicha, você é tarada. Você é da minha casa, Dodó. Parada, Dodó. Mamãe. Mamãe, tá cheio de barata no cabelo da senhora, mamãe. Não, esses cabelos aí, você vai terminar de tirar barata no ano que vem. Tá vendo aí, ó? Eu não te disse que tu não detetizasse a casa hoje? Tia, caiu uma barata velha dentro do meu Nescau e nem tem mais leite. Amanhã eu compro. Ô, mulher teimosa, igual uma mula. Não acredita no que a gente fala. Vai, pra baixo da égua. Ah, é, pois eu vou dormir só hoje, viu? Que você tá muito chato. Pois vá! Ô, Francisco, tem barata aqui! Bem feito! Não quis dormir comigo? Agora durma com as baratas. Erros errados de gravação. Sim, tá tudo certo. Eu não gosto de charfurdo na minha casa, não, mas eu não podia deixar de prestar essa homenagem. Eu gaguejei. Me diga alguma coisa. Vai ter algum lanchinho? Me diga alguma coisa. Vai, de novo, só essa parte. Me diga uma coisa, né? Boa noite. Vai, chegamos pra missa, galera. Galera. Aí, boa noite. Boa noite, chegamos pra missa. Boa noite. Olha pra aí, tal. Ele tem um texto. Jovem, pega isso aí, tem que filmar tudo. Ela tá filmando isso. Por que eu tô rindo? Por que que eu tô rindo? Bora. Tô falando sério agora, peraí. Pensa numa coisa triste. Boa noite. Tá tão quente que os atores hoje estão passando mal, muito mal. Eu quero aparecer. Pedro, qual aparecer? Cadê que a gente mora aqui? Meu amor, vá pra lá, meu amor. Boa noite, chegamos pra missa. Deixa ela terminar. Cadê ele, ó? Eu não vou aguentar, não. Se segurar, não vou aguentar. Não, meu Deus, é a primeira vez. Não. Vai. Concentração, irmã. Eu não quero, não. Concentração. É, eu sei como é. Difícil. Boa noite. Chegamos pra missa. Agora eu que tô rindo. Vai nos acompanhar com gente, eu faço. Boa noite. Chegamos pra missa. Não vai falar isso, não. Deixa eu só falar boa noite. Mas só porque tu diz chegamos pra missa. Quer que missa tem de engraçado? Tu lembra de alguma coisa? Que ficou todo diferente. Chegamos pra missa. Como é que vai falar? Boa noite, chegamos pra missa. Peraí, quer que eu tire os atores? Não, não precisa. Mas o que foi? Não sei. É porque fica engraçado. Boa noite, chegamos pra missa. Eu não acho engraçado. Tu acha? Eu acho. Boa noite, chegamos pra missa. Eu trouxe até meu terço, porque toda semana eu vou pro terço dos homens. Pois pode ficar à vontade. Gente, eu não acredito. Não, ele não sabe. Toda gravação é a mesma coisa. Ele não sabe colocar no silencioso. Não, pelo amor de Deus. Ele foi para as configurações. Eu pensei que é... Boa noite. Eu não trouxe o John Lennon. Mentira, errei. Boa noite. Eu não trouxe o John Lennon porque eu deixei com a mãe dele. Que diabo é isso? Olha, meu pai, nem cara, eu juro que ele tava recebendo. Boa noite. Eu deixei o John Lennon com a mãe dele porque o menino... Danado, não deixa nem a gente... Ô menina, o quê, bicha? Todos de pé. Vamos começar a nossa... A nossa... Do Filho e do Espírito Santo. Amém! Missa na intenção de Francisca... Como é o nome? Francisca... Pinto Rego. É Francisca mesmo, não era o nome. Todos... Desculpa, vamos começar a nossa... Reunir... Pois eu vou dormir só hoje, viu? Que você tá muito chata. Pois vai!
Vai, é claro. Ela fica rindo, mano. Se inscreva no canal!